proposta. Metade do circuito para o Brasil. Colocar a nossa bandeira, o nosso hino, nesse pódio das 500 milhas, fazendo mais uma vez história para os norte-americanos verem. Aí está o Brasil. Vem ele, Hélio Castro Neves. Vai receber a bandeira quadriculada. Vai dar Brasil de novo. Vai ser difícil segurar o Paul Tracy, hein? Vai ser difícil segurar. Opa! Hélio ganhou. Hélio ganhou. Tudo que o Hélio queria. Hélio Castro Neves agora com bandeira amarela. Vem pra vitória, hein? Vitória do Hélio Castro Neves. É, vitória do Hélio Castro Neves. Porque no momento da batida da bandeira amarela, ele ainda estava na frente. Tá aí, ó. Hélio Castro Neves conseguindo a segunda vitória consecutiva, hein? Olha, vamos ver. Vamos esperar. Vamos guardar. Pelo computador aqui, o Paul Tracy, hein, é o primeiro. Pelo computador é o Paul Tracy. Pelo que nós vimos na pista é o Felipe. Pelo que está na televisão é o R. É, vamos ver aí, porque pelo computador aqui, o Paul Tracy venceu, hein? Agora, o que não dá para entender é que o carro do Hélio Castro Neves está na frente, né? Está na frente. Olha, mas pelo regulamento, o Carlos está aqui lembrando, e bem, o que conta é a volta anterior, é a ordem da volta anterior. No momento da batida, o Hélio ainda estava em primeiro. É, exatamente. Vili, sua opinião. Olha, eu não sei como que eram para as 500 milhas especificamente. Agora, para a IRL, foi definido que a corrida não termina em bandeira amarela. Vamos lá. Bandeira quadriculada. Bandeira quadriculada é o Hélio. Hélio venceu. Apesar do computador. Vem campeão Hélio Castro Neves. Uma decisão polêmica no final. Hélio Castro Neves vence o Brasil de novo na Santa Júlia. Bandeira amarela. E lá vai ele. Olha a grade aí, olha o Linho, olha o Hélio Castro Neves, todo mundo agora está na grade. Mas o Brasil está ao vivo com a
vitória, bicampeonato do ano, 4 Neves, com a casinha de Indianápolis. Fantástico! Uma mensagem aqui pro Brasil nesse momento com o Leitinho. Tenho palavras, cara. Foi uma vida muito difícil. Muito difícil. A pressão estava muito grande. Meu carro, infelizmente, não estava muito bom. Eu estava pensando em mais terminar a prova. E quando todo mundo parou, eu falei, eu quero ficar fora. Valeu. Brasil, dois. Com aquele olhar de raposa dizendo, essa é nossa, tá no papo. O Brasil comemora. A bandeira brasileira é hasteada em vários pontos aqui. É o Brasil que vem. É o Hélio. É o Hélio. É ele, cidadão brasileiro. Hélio ganhou. Ganhou as 500 milhas. Hélio Castro Neves. Parabéns. Agradecer a todos vocês. Realmente... foi uma batalha muito dura. Vocês da Band, principalmente, nunca deixaram de acreditar. Muitos amigos e fãs brasileiros também não deixaram de acreditar. Eu só tenho que agradecer essas pessoas, principalmente a minha família que está aí agora,